Olha, e o Brasil fechou 2022 com recorde na balança comercial. Este é o maior superávit desde o início da série histórica. Em 2022, o Brasil exportou 62,31 bilhões de dólares a mais do que importou. Essa balança comercial positiva é considerada histórica. Isso porque trata-se do maior superávit desde 1989. Olha, o resultado positivo, isso é muito bom para a economia nacional. Significa que nós vendemos muito mais e compramos menos. O ano de 2022 foi marcado pelo fim praticamente da pandemia e um alto consumo global. Também com a valorização das commodities, que são as mercadorias no seu estado natural. Notadamente, os grãos, as nossas proteínas, carne, frango, como também a valorização do petróleo no mercado internacional. Então, o Brasil foi favorecido. E também outro dado importante, que foi a nossa super safra de grãos, que ajudou nesse resultado positivo. O cenário mostra que o Brasil está vendendo bem no comércio exterior, o que também faz o empresário exportador sergipano comemorar. Sergipe tem grande influência na cultura de grãos e, com certeza, ajudou nesse resultado. É muito bom para nós, enquanto empresários sergipanos, ver os nossos produtos mundo afora, a nossa marca de produtos, apesar do commodity, estar divulgado no mundo. Eu acho que Sergipe ganha com isso, o Brasil ganha com isso, e cada vez mais esse superávit ajuda ao Brasil ter independência na sua produção de grãos e de produtos manufaturados. Via de regra, as commodities, que são os chamados bens primários com cotação internacional, são as maiores responsáveis pelo crescimento das exportações brasileiras, sobretudo naquilo que se produz na agricultura. Sobre as exportações brasileiras, vale registrar o crescimento mais uma vez do setor agropecuário, né, representando uma grande parcela das nossas vendas ao exterior, inclusive com um valor de exportação tendo crescido quase 37% no ano, muito por conta também do aumento dos preços da commodities frente à guerra na Ucrânia. E também vale destacar a importância da indústria de transformação, que também teve um crescimento significativo, percentualmente falando, no valor exportado e também no volume exportado dos produtos dessa indústria. Os números são bons e a expectativa é de que se tornem ainda melhores. Bom, a gente espera que esse número seja, inclusive, batido no próximo ano, porque nós devemos sempre incentivar as exportações, né? O governo tem que incentivar as exportações, facilitando crédito, com incentivos fiscais, para gerar inclusive mais emprego, mais renda e atrair mais divisas para o nosso país.